Mina, geralmente. Ari! Ai meu Deus! Ari, lembra do Arina? Arina, ô Arina. Geralmente eu começo perguntando o nome das pessoas, não sei o que, mas nós fomos pra horta ali, ficamos quase uma hora conversando. Fala o seu nome completo, como que é? Arina. Arina? Arina Braga de Oliveira. Então aí o meu nome até não tem, né? Eu quando era criança até não gostava muito por causa de não ter, mas eles nem me chamavam assim. Seu nome diferente, você tá falando? É, a vida inteira eles me chamavam, como você fala, um bom nome, mas se eu chamo pela metade, eles me chamavam de Ina. Ina. Só que eu não gostava. Mas eu nunca reclamei, nunca ninguém perguntou, e eu fui a vida inteira, até depois de casado, era Ina. Aí um dia conversando lá, as minhas irmãs não gostavam, um não gostava do nome, não queria que falasse pela metade, outro não queria que falasse por inteiro, né? Aí perguntaram, falaram, ah, eu não gosto de Ina, falaram, mas por que você nunca falou? Falaram, porque ninguém perguntou, né? Mas eu achei ruim, porque quando eu fui para a escola, fui aprender a ler e escrever, eu vi que o meu nome era Arina e não tinha nenhum. Porque quando é João, é Benedito, fala assim, tem bastante, é bonito, todo mundo achou bonito e põe, né? Agora o meu nome não tinha. Daí foi querer saber de onde que meu pai tinha achado esse nome. Mas como ele tinha bastante filho, na hora de registrar ele estava sem nem ideia. Daí ele pediu o livro de nome no cartório para ele achar o nome. Ah, foi assim? Aí ele foi na lista, lá Arina, aí foi. Gostou de Arina? É, aí depois veio a minha irmã abaixo de mim, daí foi no livro de novo, aí foi lá, Adelina. Uhum. Da... Aí foi assim, aí que eu descobri que meu nome era Arina. Mas você sabe que em espanhol, Arina quer dizer farinha. É. É. E aí eu então não vou tinha... lembrar agora, sim. Vai lá. Tá bom pra lembrar. Daí eu não conhecia, nunca vi esse nome, de fato. Até um médico, um dia que eu fui passar no médico, daí ele falou que ele só tinha conhecido uma senhorinha lá na Bahia que tinha esse nome. Uhum. Não tinha outro. Então eu achava, falava assim, não tem outro porque é feio, né? Mas hoje em dia eu não acho. Muita gente fala, não, mas é diferente, é bonito. É o especial, você é especial, fala, única. Eu sou única, fala no bairro, fala, fala assim, aonde? Fala, não, fala o meu nome, não tem outro. Não aí tem outro, falei. Não dá pra errar, né? Então hoje eu já não acho ruim, mas eu, como diz, eu achava ruim porque eu não sabia, né? Era Ina e eu já não gostava, mas depois que eu soube que o meu nome era Arina, aí falando assim, então você não gosta, nós não vamos chamar. Daí eles começaram aí a falar o meu nome inteiro, né? Legal. O lugar que você nasceu, Arina? É aqui, quase pra cima, mas aqui mesmo no bairro, né? Bairro Bom Sucesso, bairro em Brasópolis, Brasópolis, Minas Gerais. É. A data você pode falar? 5 de outubro de 65. 65. Isso, eu vou fazer 55 agora, já mês que vem, né? Não falta nem um mês mais. O pai e a mãe faziam o que quando você era criança? Ela falou assim, da roça, né? Trabalhar na roça, né? Minha mãe casou, criança de tudo, né? E meu pai casou e teve 6 filhos, a mulher dele morreu. Aí ele casou com minha mãe, ela tinha 16 anos. E então meu... você é da segunda leva. Isso, de filho do seu pai. Meu irmão mais velho tem a idade da minha mãe, tem 16 anos. Uhum. E aí ela casou com meu pai e ela sofrida também, porque ela tinha perdido a mãe, ela tinha 8 anos. E o pai não explicava as coisas, ele deixava as crianças, né, cuidar da casa e ir pra roça. E falava para levar almoço, mas não explicava onde que ia trabalhar. Daí eles arrumavam o almoço e ia procurar. E não achava, porque ia para um lado e deitava para o outro. Daí ele ia embora atrás do almoço, porque não chegou. Aí desencontrava tudo. Xingava, porque não levou, a falar, mãe não explicava. Então, ela tinha uma vida bem sofrida, né? Uhum. Aí meu pai ficou viúvo aí, quis casar de novo, era bonitinho e tal. Foi lá e combinou com o pai dela e casou. E ela tava meio... Ela era mais novinha? Bem novinha? Eles eram, sei se eram 4, né? E ela era a terceira, no caso. O primeiro era o homem, depois tinha... Não, mas a diferença de idade do seu pai e da sua mãe? Ah, era, porque meu pai já tinha 30, né? E a mãe? E ela casou com 16, né? É, então, metade era, da idade, é. Aí ela veio já, como diz, com aquela família grande, com 6 filhos, né? É um monte, é casa, marido, filho, né? E tudo pra cuidar, né? Então ela não teve tempo, ela sempre foi, né? Naquela vida corrida, né?
Aí ela sempre foi assim, meio brabinha, meio estressada, mas devido, né, a essa vivência dela, né? Então hoje em dia fala, ah, sua mãe é meio braba, sei o quê. Eu falo assim, mas se for analisar a vida dela, né? Tem você dá motivo, razão, né? É. Então não questiono nada, não, porque cada um vem pelo que viveu, legal, pelo que sofreu, né? E o pai e a mãe, eles criavam algum bicho também? Ou? Então, antigamente tinha, que o meu avô era fazendeiro, né? E teve bastante filho, então ele morreu, eu tinha, quando meu avô morreu, eu tinha 5 anos. Aí já dividiu a fazenda, mas daí já era pouca coisa, né? Já não era tanto, assim. Mas meu pai tinha vaca, né? Tirava leite, então? Tirava leite, mas era assim pro consumo, né? Às vezes quando tinha 2, 3 vacas dando leite, aí fazia uns queijos, né? Mas os filhos mesmo casando, iam embora o leite, buscava lá, não pagava nada, sei, sabe? Então era assim. Aí meu pai se apertava na vida, porque bastante filho, carrenca, um atrás do outro, né? Como diz, teve 15 filhos, então quando a situação apertava, aí ele vendia uma vaca, às vezes vendia um pedacinho de terreno, que era a salvação, porque o ano inteiro compra fiado no mercado, né? Aí quando apertava a situação, uma vez por ano, o café, às vezes não dava muito, que tem ano que produz mais, outro não. Aí quando dava aperto, ele vendia vaca, né? Um pedacinho de terra para ir equilibrando, né? Mas o que que ele vendia assim da produção dele? Era café? Então, naquele tempo só tinha o café, a só banana café. Veio depois, quando eu era. Não tinha banana? Né? Não, naquele tempo não, pra cá era só café pra todo lado, né? E fumo não tinha? Então tinha, mas de lá do meu pai mesmo eu tinha na horta só pouca coisa, então não, não era assim pra vender, né? Era mais os consumos mesmo, pra ele. Porque ontem você falou da destala de fumo, né? É, mas pela casa dos outros nem que a gente ia, porque o vizinho os vizinhos que tinha, né? Aí quando já jantava todo mundo, né, pra ajudar, né, chamava e à noite ia lá. Aí era pô, festa, né? Aí vocês gostavam, né? Não gostavam? E era divertido, você... Eu não lembro, porque eu sou ruim de guardar as coisas, mas aí eles ruim? Contavam histórias. Nossa, você contou não, tanta história ontem. Então, mas eu não lembro das histórias que o povo contava, que aqui eu não registro. Você lembra do que você minha, viveu, né? É. É mentira, a gente esquece, mas quando é verdade, pode passar o tempo que for, você sabe, né? Eu gostei dessa. Então, aí tinha muitas conversas, muita história, né? Mas tinha muitas vezes a gente não podia participar, quando os grandes estavam conversando, a gente chegava e bastava olhar com os olhos firmes, assim. Você sabia que era hora de sair fora, porque a conversa é gente grande, né? Uhum. É hoje em dia que você tá falando, a criança quer saber o quê, quem, né? Antigamente era assim, não precisava nem de conversa, né? Olhou, você quer saber, já sabe o que quer dizer, né? Ô, Arina, acertei o nome, ó. Você quer arrumar o fogo ali? Eu sou meio ligado em fogo, por isso que eu... É isso que tá um pouquinho de fumaça. Eu pus o feijão pra cozinhar no mais lento ali, pra não ter perigo de queimar. Se você esquecer um pouquinho, ele queima, né? Então a gente trabalhava na roça, a gente saía da escola e já ia pra roça, né? E como nós era mais meninada, que os homens mais velhos já tinham o seu serviço lá, já ia. Então o pai ia pra roça e levava nós, é 10, 11, 12 anos saía da escola, já era queixadinho, né? Nós ia pra roça, meu pai tava bem gordo, ele tinha um problema no joelho, certo? Devido ao peso mesmo. Então ele já não aguentava trabalhar muito inchada, mas ele ia assim pra ensinar nós, pra ensinar. Ele ia firme, né? Mas você foi na escola então, você tá falando? Até a quarta série. Quarta série. É, a gente levantava até lá perto de casa, tinha só até terceiro ano. Aí depois que veio a escola estadual, que aí foi pegando quem não tinha a quarta série, aí foi fazendo a aula aqui embaixo. Aí quando terminou, lá em cima, aí a minha irmã, ela ainda tinha um ano pra frente pra terminar. Daí eu fiquei um ano sem estudar, terminei o terceiro, fiquei um ano parado. Aí no outro ano que ela terminou, aí nós duas viemos aqui embaixo estudar na quarta série. Mas nós viemos porque nós quisemos, não foi pai que veio, não. Nós que viemos ali fazer a nossa matrícula. Vocês queriam estudar mesmo? Nós que queria. Aí levantava, era chinelo de dedo, mas às vezes tava meio velho, levantava e saía correndo meio em cima da hora. Ninguém chamava nós não, pai e mãe não chamava não. 7 horas começava a aula, e acordava 5 para 7 horas, tempo de vestir a roupa, tinha dia de sair até descalço. Mas vocês gostavam da escola, gostava então? Gostava da escola. E não tinha bolsa nem nada, era com caderno no saquinho de arroz, e nós descia correndo. Mas escuta, o que que você gostava tanto na escola? De estar com outras crianças? Era convivência, de brincar. Tinha hora do recreio que a gente brincava, a professora segurava a corda, a gente ia pulando na altura, né? Ou mesmo bater corda. Então era aquela convivência, né? Porque prestar atenção, estudar muito. Minha cabeça nunca foi assim. Eu passava porque alguma coisa, né? Sorte na hora da prova, não sei, né? Mas nunca fui assim de querer muito estudo, não. Mas eu acho que era mais assim, de estar junto com os outros, movimento, né? Uhum. Mas você gostava mais de estar ajudando o pai ou a mãe? Ah, eu preferi, sempre eu preferi na roça.
Mas na roça é mais difícil, né? No sol, na então, tão pesado. Então, o serviço de casa eu ajudava a mãe. Eu lembro que ela ia lavar roupa, ia naquele tempo. Era porque era a casa da minha mãe, a casa da casa antiga alta, sabe? Aí tinha uma alpendre, que hoje em dia é área grande, mas antigamente era pequenininho. Aí usava, tinha as roupas mais encardidas, então usava água quente, põe na bacia e lavando lá. Eu ia, ajudava a mãe. Eu lembro quando ela estava costurando, remendando, sentava lá, ela dava agulha e ensinava, eu fazia uns, né, uns qualquer coisa, aprendendo a costurar. Eu lembro assim, roda da mãe assim. Mas não era o seu gosto isso? Não, aí na roça eu preferia mais. Uhum. A gente ia pra roça, era ruim, eu ia acordar cedo, o pai ia lá chamar. Aí eu dormia nesse tempo, já era uma beliche, porque antes eu dormia de quatro numa cama de casal, né? Teve tempo que dormia três assim, um nos pés, né? E com colchão mesmo? Era colchão de palha, colchão de milha? Colchão de palha, né? Palha de milha. É, aí depois comprou uma beliche, era eu e minha irmã, daí eu fiquei embaixo ali em cima. Meu pai ia cedo e chamava nós pra ir pra roça, enquanto ele chamava uma lá em cima, embaixo era com o pé, né, pra balançar a cama, né? Nossa, eu ficava um perigo com aquilo lá, porque era hora gostoso de dormir, né? Não é? E nem era tão cedo, mas 7 horas, até que sai, toma café e arruma pra ir pra roça, eu saía quase 8 horas, né? Mas aí era ruim só aquela hora de acordar, né? Uhum. A gente ia pra roça, era divertido até, sabe? Era longe, veio, tinha vez que gastava uma hora pra chegar, subir serra e ir lá em cima trabalhar. Plantava na terra dos outros, então? Não, não? Era do pai. Tudo era seu, então? Tudo na terra mas do pai. Tinha bastante terra, então, então né? Menos uma hora andando? Não, mas nesse meio tempo não era a terra dos outros, mas aí tinha essa terra dele lá em cima. Ah, era separado. A gente ia até num terreno certo que era dele, depois tinha passava do outro, no do outro, né? Chegava na dele. Na serra, né? E a gente plantava lá, é um lugar frio, então plantava mandioca salsa. Que ah, vocês plantavam isso? É. Aí tempo de sexta-feira que ia lá buscar, porque final de semana que foi me levar pra feira. Mas aí tava aquela garoinha, que tempo de frio, nossa, a gente chegava a ficar ardendo de frio. Sabe? Ia cedinho lá, arrancava, colocava, forrava o jacá, né, que era no cargueiro e vinha embora. Né? Ah, vocês levavam a tropinha? Era o cargueiro, levava o jacá no cavalo lá e arrancava a mandioca. Ah, num cavalo só? É, aí fechava lá o jacá pra não machucar, né, pra não ralar tudo de mandioca. O que, que vocês botavam pra não ralar? Era pano? É, já saco, né? Saco. Saco de estopa, né? Às vezes até as folhas um pouco, né, pra proteger, né? Depois chegava em casa a gente cansado de ir lá naquela distância, descer serra e aquele frio, às vezes vinha naquela garoinha. Chegar em casa, enchia o tanque com a mandioca, aí você ia trocar roupa, comer qualquer coisa, sentava lá e lavava a mandioca. Mas pra fazer farinha, não? Não, vendia. Vendia? Mandioca aí, selecionava as maiores numa caixa, as menorzinhas, né? E vendia, a turma levava. Então não era só o café que vendia, né? Vendia. Não, mas essa era, como dizia, a mandioca era uma vez por ano também, né? Ah, porque não é, né? Não tinha direto. Tinha produção só num certo tempo, né? Uhum. Mas aí pra fazer aquelas, porque, né, que nem a batata, você faz tumba, a mandioca é fazer caseira, sem... Sabia longe, né? Aí juntava aquele bando de gente. Até nesse tempo, o meu marido era, tinha uns 17 anos, não sei. Ele já trabalhou lá. Aí a gente queria ficar por perto, mas não podia. Então, ele trabalhava lá, vinha meu irmão, depois meu pai, depois nós. Então, mas porque você tava... já estava namorando, né? Interessada nele? Não, mas a gente já ficava de zóio, né? Ele já falou que o namoro dela desde criança, ela ah, é desde criança. Só de, olhar. Criança. Então, ele já estava por roda, assim, mas eu não conseguia olhar, nem que... Quando ele era menorzinho, estava lá fora, assim, eu saía para olhar, ele olhava. Aí eu escondia. Daí eu saía para olhar, ele olhava. Daí eu escondia. Então ficou nessa, né, durante muitos anos, né? Até que eu já tinha uns 13 anos, a gente foi para a cidade. Daí lá, a noite inteira, Natal, passagem de ano, ficava a noite na rua, né? Tinha missa, mas nós nem entrava, porque nem cabia nós, né? Não cabia, você já achava ruim, né? Não cabia. Era cheio mesmo, porque aí os, né, os mais velhos estavam cheios lá na missa, né? A gente ia para passear, para ver gente, a gente ficava na praça passeando. Eu nunca tinha ido, porque a mãe não ia, né? E a gente só saía junto com a mãe e o pai. Tanto festa que na igreja, as coisas, tinha era quermesse que tinha todo final de semana, durante o mês inteiro. Tinha uma vez só, junto com o pai e com a mãe, então nós não saíamos sozinhos, né? Aí nesse dia que nós fomos cidade, tinha minha irmã, é a mais velha, então ela foi, mas aí levou nós e ela é a responsável. Claro que ela não queria, mas a mãe deixou nós ir, porque ela estava com a responsável, né? Aí nós fomos, aí lá nesse dia nós ficamos juntos. Mas era assim, a minha cunhada já sabia, já tinha conversado com ele, né? E aí já tinha tramado. Aí ela veio e ficou comigo, ah, vamos andar comigo. Aí segurou na minha mão e vamos passear.
Aí ficou eu e ela, daí certamente. Aí ela perguntou se, ah, se meu irmão quiser ficar com você, você fica. Aí fico, mas aquilo saiu espontâneo, sabe? Sem pensar, sem nada. Daí ela certamente que deu sinal pra ele, né? Aí logo na outra volta, né? E ele chegou. Aí como... Você ficava rodando em volta da igreja? É, ficava passeando, né? Era espaço lá, todo mundo ouvindo, ouvindo. Então ficava lá, nem conversar, nem nada, só passeando, né? Aí, como tinha os rapaziados, já fez que não tava cansado, eu ficava encostado na igreja, aí puxava cabelo, fazia psio, né, e ficava mexendo. Aí, então, tinha vários que faziam isso, né. Daí, eu já não gostava. Aí, ele chegou, porque certo, a minha irmã dele já combinou, deu sinal que podia vir, né, e eu não vi nada disso, né. Daí, ele chegou, falou, posso ir junto? Eu falei, não, porque eu achando que eram os outros, que tinham vários, que ficavam com graça falando, né. Daí, quando eu falei que não, ele respondeu, não, sabe, tão triste que aquilo doeu. Aí eu vi que era, eu falei, pode. Daí ele ficou comigo. Daí nisso ele ficou ali, a irmã dele já sumiu, não vi mais, ela desapareceu, porque o serviço dela era aquele, a fé, e foi embora. O serviço dela era aquele. Ela tá programada, né? Ficou cupido com o pai, trabalho e vai embora. Daí a gente ficou ali junto, mas aí andamos, deu uma volta, aí ele já segurou na minha mão pra não perder, que era cheio, bastante gente. Ah, né? Pra não perder? É, porque tinha muita gente ali, né? Aí vem. Aí ele segurou na minha mão, aí a gente deu uma volta, segurou na outra e já segurou na minha cintura. Ah, é? É. Aí a gente já ficou a noite inteira assim, daí ele segurou, eu segurei também. E aí ficamos a noite inteira assim, segurando a cintura, sabe? Ah, eu queria ver isso, eu gente. E antes disso, daí eu chegar, da gente ficar junto lá, eu tinha ido no bar e tinha um rapaz moreninho, bonitinho, que ele gostou de mim. Ele olhou, eu senti na expressão dele que parece que ele encontrou o amor da vida, sabe? Aí eu vi o jeito dele e eu gostei. Mas eu nunca tinha visto que lá, só como já tinha outro caminho, eu também não pensava. Aí eu ficamos andando lá, daí ele levou eu no bar, pagar um guaraná pra mim. Quando chegamos lá no bar, que o rapazinho veio atender, que ele viu que era eu, foi igual jogar gordura quente numa folha, assim, num prático, que ele murchou. Nossa, fiquei com tanto dó do rapazinho, nunca mais vi, não sei quem que é o nome dele, nunca mais vi pra lugar nenhum. Eu fiquei com dó, mas não tinha jeito, né? É, o coração já tinha dó. Aí eu, ô, sei, Arina, que a gente ficou assim a vida inteira. Essa é a vez que vocês pegaram na mão, né? Foi a primeira vez? Primeira vez. E aí, o que, que vocês conversavam? Qual que era a conversa? Não tinha conversa. Era só ficar junto. Eu não acredito que vocês passavam horas... Sem conversar, sem nada. Depois de mesmo muito tempo junto, nós namorando, aí falava assim, ah, fala alguma coisa, falar o quê? Fala você, não tem nada pra falar. Então a gente ficava assim, a gente ficava lá nessa área, nesse alpendinho, aí o pai não deixava fechar a porta, né? Porque a gente tinha que reservar. Era um cantinho assim só, a gente ficava ali, mas a gente via televisão. Peraí, mas a mão junto, a mão? Não, aí nós tava namorando já esse tempo, assim, nós tava namorando, tava todo junto. Todo mundo, a família, né? Sabendo. Sabendo, tudo, né? A gente tava ali, só ficava reservado lá fora, né? Mas tava de frente com a televisão lá dentro. Então a gente tava assistindo novela, jornal, filme, mas a gente tava ali junto, horas, abraçava, dava uns beijos, mas tava quietinho, não tinha conversa. Eu não tinha coragem de encarar, de olhar no olho, assim, sabe? Eu não conseguia. Então, mas tá ali juntinho, coladinho. Aí quando chegava a hora dele embora, era uma dor miserável, que parecia que ele tava arrancando um braço junto. Na hora que tinha que ir embora? É. Mas assim, quando nós ficamos, mesmo que esse dia, nós ficamos juntos na praça e passeando até 4 horas da manhã, lá só nesse aí. Fomos no clube, porque tava chovendo, sentamos lá, ficava vendo os outros dançar, mas ele não dançava, ele nunca dançou. E aí nós ficava lá, até que parou a chuva, nós fomos pra praça e ficou nessa passeando, mudo, calado, né? Que bastava aquela, né, tá ali, aquela energia colada no outro, né? Aí ficamos assim até 4 horas da manhã, depois chegamos na hora de ir pro carro, fomos chegando lá perto do carro, larguei da mão dele, nem pra cara dele, noiei e fui pro carro, mas aquilo, a felicidade tava explodindo ali dentro, né? Que tinha sido correspondida, né? Porque antes disso, como eu já gostava dele, eu sempre gostei da lua. E lá, como a casa era alta, da área da casa lá do meu pai, então a lua apontava na montanha, eu via, eu ficava lá na área olhando a lua nascer, a lua cheia, né? E um dia eu fiquei lá no terreiro olhando, observando aquela lua lá, e me veio aquela coisa, né, daquele pensamento que eu não sei, que eu gostava dele, que tinha alguma energia assim, e eu pedi para a lua, eu queria que fosse ele, e que fosse, como diz, que fosse verdadeiro, que fosse igual, né? Que fosse para sempre, para uma eternidade, sabe? E valeu, foi. E sempre eu gostei de lua. E aí,
quando nós era namorado, assim, saía de noite, às vezes vinha, né? Mas não parava, porque como o pai era muito, não era aquela pressão, mas você sabe aquele cuidado que tinha, que vigiava a gente. Então a gente saía, mesmo que a gente tava sozinha, a gente nunca abusava, nunca passava do limite, que parece que o olho tava vigiando. E o pai era assim, ele falava assim, tudo que você fizer, Deus tá vendo. Então não precisava mais, mesmo que o pai não tivesse, sabia que alguém estava vendo, então você não ia dar um passo fora, né? Uhum. Então a gente era assim, ligado nisso, né? Que você estava vigiado o tempo todo, né? E aí eu saía, então de noite a gente via a lua, tava, mas não tinha aquele coisa romântica. O romântico era assim, né? Tá sempre junto, né? Uhum. Ô, Arina, mas você falou que não conversava nada, nem você nem ele. Não, era difícil. Mas a sua cabeça passava um monte de coisa. Ai... Não passava um filme na sua cabeça? Não. Assim, eu sou vou ter tantos filhos? Não. Nada? Não. Nem do casamento, que nem as moças pra Neide que vai fazer isso, não. Nunca. Eu fui meio que empurrada. Eu falo, nossa, você já viu o vestido? Não. Eu falo, então, se quiser eu vou lá com você. Ah, vamos. Sabe, a minha irmã foi comigo, a gente viu o vestido. Por isso que você não sabia nem quem ia levar pra você de carro no dia do casamento, né? Não, você não planeja nada. Não, não planejar nada. Tudo vem acontecendo, de acordo com o que vem vindo, vai indo. Aí quando foi pra enxoval, a minha mãe falou pro meu pai que tinha que ir comprar as coisas, né? Porque tá chegando perto do casamento. Aí eu fui junto pra escolher, mas eles que levaram lá naquela loja e tal. Uhum. Comprava os panos, eu que costurei. Eu que fiz, sabe, lençol, costurar, beirar do lençol, fazer a fronha, a isso coxa. Isso aí é o enxoval seu, você tá falando? Enxoval. É. A coxa era feita, fica desbabada, eu não sabia, a mãe ensinou como é que fazia. Eu que fiz pra mim. Você que sabe? Fez. É. Daí eu comprei umas coisas lá, mas de acordo, é tipo duas toalhas de banho pra cada um, duas pra mim, duas pra ele, lençol era dois, parei também, tirou um pra lavar, tem outro, né, que aí ele também tinha o dele, né, que aí ele também comprou, né, mas era assim, conforme falava, tem que fazer isso, vamos, daí fazia, né, não tinha nada nos meus planos, não tinha nada, eu tenho do passado que eu vivi, eu ficar ali imaginando depois, aquele momento que passou, sabe, mas do amanhã não. De o amanhã não. Não. Mas o passado você ia sempre. O passado eu vivia naquilo lá. Eu ficava relembrando aquela felicidade, né? Hoje também é desse jeito? Não. Tinha muito. Não, mas agora, hoje. Então, eu tenho de lembrar, mas eu já não fico porque acaba doendo, né? Acaba doendo, né? Então, para não ficar sofrendo, eu tenho sim muita lembrança, mas eu evito um pouco, né? Porque é uma coisa que não tem volta, não, né? Não tem volta, é. Então a gente, como disse, foi nesse pique, né? Sem muita conversa, não tinha necessidade, né? Por exemplo, que a vida era difícil, a gente casou e moramos com a mãe dele um ano. Ele tinha feito, emendado lá, porque a casa da mãe dele era dois cômodos, era a cozinha e o quarto. Aí vocês foram trabalhar na roça também? Era. Vocês? E aí era a cozinha e o quarto. Aí quando ele saiu, foi morar com a irmã dele lá perto da casa do meu pai, para trabalhar com o cunhado dele. Aí depois o tio que trabalhava na roça, que cuidava dos terrenos para cá, arrumou um serviço fixo no observatório e falou para ele ir embora e cuidar das lavouras, porque daí ele não ia cuidar. Daí ele voltou a morar com a mãe dele. Uhum. Só que até então ele dormia no quarto com a mãe dele, que tinha três camas lá, da mãe dele, da irmã dele e dele. Aí ele fez um quarto, né, daquele que o Miguel vai fazer lá, né, de pau-pique, bambu, rebocado, né. Ele fez um quarto pra ele, aí depois quando já foi casar, ele emendou naquele quarto, fez tipo uma cozinha. Então a casa era dois quartos e duas cozinhas. Uhum. No começo, né, eu cozinhava lá junto com a sogra tudo. Aí depois a gente separou, porque aí pra não dar confusão, mas é um na expectativa que o outro vai fazer e o outro não faz, porque eu tô na casa do outro, eu não vou entrando e fazendo. Porque tem toda história tem dois lados, né? Porque eu vou e faço, eu tô entrando e querendo tomar conta que a casa é minha, ou eu não faço porque eu sou preguiçosa, né? É. Então ficou aquela coisa que eu já senti que tava assim, daí ele já arrumou um fogãozinho, porque antes não tinha. Tinha um fogão de gás da mãe dele e tinha um fogão de lenha, então a gente fazia lá. Aí já percebeu, eu nunca falei nada, fofoquinha que não tava bem, porque o que tinha, que acontecia, ou se tinha uma conversinha, ele via, então ele tomava providência. Então legal. Ele fez o fogãozinho de lenha, foi comprar as coisas que faltavam, porque no casamento, eu ganhei aqui uma panela, duas panelas de pressão, nessa que tá aqui, né? Uhum. E umas panelinhas, umas canecas, coisas, mas não tinha tudo. Daí ele foi comprar o que faltava, uma bacia, uma frigideira. Vocês ganharam, né, bastante presente casamento? Não, antigamente era pouco. Os padrinhos que davam a panela de pressão, né? Não é igual. Que davam melhor. É.
E aí era mais a coisinha miudinha, né? Coisinha mais baratinha, né? Uma toalha de rosto, assim. Mas era coisa mal, né? Os maiores que dava era uma toalha de banho, né? Ô Arina, ontem a gente estava conversando, você contou uma história interessante que as moças se reuniam antes do casamento, né? Da amiga, vocês iam passear no cemitério. É isso. Eu quero saber por que que ia pro cemitério? Tem tanto lugar para passear? Não, mas aqui na cidade não tinha, né? Na cidade ali não tinha nada, lugar de passeio nem nada. E perto da igreja era o cemitério. As meninas já eram. Era perto da igreja. É, as meninas já eram mais velhas, já tinham 17, 18. Eu devia ter uns 13 anos, não sei. Aí, como eu tava junto, eles falavam, vamos lá no cemitério. Aí a gente ia, né? Ia dar uma volta lá e tal. Mas era pra passar o tempo, que ali ficava sentado na praça, não tinha o que fazer. A gente nem dinheiro tinha pra estar no bar comprando nada. O pai dava umas moedinhas, dava pra comprar um docinho só. Então a gente ia a pé, né? Acho que é 7 quilômetros daqui, daqui de baixo até na cidade, né? Eu morava pra cima, então já dá mais. A gente ia a pé, aí chegava antes do casamento, né? Porque almoçava, arrumava, correndo e ia. Então o casamento era 4 horas. Isso era o quê? 2 horas, 12 e pouco, ainda ia demorar. Então pra passar o tempo, aí falava assim, ah, vamos no cemitério. E a gente ia, eu olhava, dava uma volta lá, ficava lendo as plaquinhas, quem tava lá, né? E depois voltava, falava, vamos pra lá, que já tá na hora, chegando a hora do casamento. E a gente ia pra esperar, e o povo já tava chegando, né, pra gente ver o casamento, né. E tinha tempo que era de casamento, ia no caminhão, eu era mais criança, eu lembro, enchia o caminhão de gente, né. Mas nesse tempo nós já tava moço indo, aí a pé, aí terminava o casamento, nós voltava a pé embora. E você tá falando de andar a pé? Quando você era criança tinha sapato? Você andava de sapato ou não? Sapato, mas era assim... Eu lembro que era uma conga, né, que o pai comprava, conga, né, e às vezes o meu irmão, que ele morava no Paraná, lá uma vez por ano ele vinha, aí ele trazia também coisa usada, que aí pegava dos outros lados e trazia, às vezes tinha algum par de sapato que dava certo, né. E a roupa? E a roupa ele trazia, com as malas cheias, aí saco, trazia assim também, o pai comprava um pareinho pro ano, assim, aqueles xadrez, sabe. E eu lembro isso, assim, de sair mesmo, era um roupinho, então um de sair, um de casa, a mãe que fazia, mais ou menos, que também não era costureira, mas tinha que aprender, né? Fazia, né, o que dava, né? Ô, mas, Arina, e a história do seu casamento que eu achei ótima ontem que você contou? No dia do casamento aconteceu um monte de coisa que você nem planejou, né? Não, não planejei nada. Desde de antes, no caso, como dizer, essas histórias. Eu pensei, né, de continuar aquela de ir a pé pra cidade, né, com as meninas lá. Eu ia arrumar, tomar um banho pra arrumar, que né? Que era 7 quilômetros, né? Era. E aí eu não conversando nada, não combinando nada. Na minha cabeça tinha esse plano. Aí chegou na hora lá arrumar e sair correndo, né? E eu, como era noiva, ficou. E nós tínhamos um almoço lá, que aí nesse tempo não tinha festa nem nada, mas aí fazia um almoço só pros padrinhos. Aí os pessoal foram tudo embora e o meu noivo ficou lá comigo, porque ele morava pertinho, e lá só botar roupa na hora de sair, né? Mas não pensou em mim, né? Que geralmente a noiva... Peraí, largaram o noivo com a noiva sozinho lá? Não, não tava sozinho porque o pai e a mãe estavam em casa, ah, né? Bom. Aí nós tava lá nessa área que nós namoramos a vida inteira, lá 4 anos de namoro, né? E nós tava lá junto, só que aí os outros foram embora, os padrinhos foram embora se arrumar, né? Os de casa lá, as meninas arrumaram e saíram a pé e foram, né? E eu fiquei lá amarrada com ele. E eu tinha arrumado, lixado as unhas e tudo ali junto com ele, mas passar esmalte eu não passava junto com ele. Aí eu tava esperando ele embora. E aí eu ficava ali passando esmalte, aí ficamos juntos mesmo, que eu não tava conversando, mas tava ali junto, né? Aí ele deu meio que perto da hora que ele ia se arrumar, né? Você vê, nenhum momento lembrou que se ele ia ter que arrumar, eu também, né? E não sabia onde que tava as minhas coisas, tava tudo na cidade, o vestido de noiva tava lá, não tava em casa, né? E não perguntou o que era meu padrinho, que veio de perguntar pra mim como que eu ia, perguntou pra ele, como que você vai? Daí ele falou que ia com o cunhado. E pra mim, quieta. Ele não perguntou nada, eu não falei, né? Aí eu tô ficando naquela, né, aquela pressão ali, nem né, e agora, nem como é que eu vou, como é que eu não vou, mas não falei nada. Aí isso, ele saiu, foi embora, aí não dava tempo de eu passar esmalte, porque eu tinha que dar um jeito de ir, né? Arrumei as coisas na bolsa lá, até era uma bolsa de nylon, eu pus as coisas, perfume, um pó, um batom, um pente, né? Fui ali dentro, assim, né, um pedaço de uma toalhinha pequena.
E eu falei, e agora? Falar, eu vou lá no vizinho pedir carona, né? Daí eu fui lá, que tava um... O vizinho ia no casamento também? Eu, nem não era de lá, o vizinho era de cima, mas aí meu pai e minha mãe, não sei quem que arrumou pra esse, aí que eles iam nesse carro, que esse meu padrinho, meu primo, ia nesse carro também. E tava lá pronto já, ele foi embora, se arrumou e o carro tava lá esperando, aí meu pai e minha mãe. Aí eu fui correndo lá pedir carona pra ele. Daí tava uma garoinha, peguei um guarda-chuva e saiu correndo. Aí o guarda-chuva virou nos avessos, joguei lá no bar da mangueira e fui meio na garoa mesmo. E falei pra ele, você dá carona pra mim, porque vocês vão assistir o casamento da outra, porque senão eu não tenho como ir. Daí eu voltei correndo pra casa pra me pegar a minha bolsa, aí meu pai com minha mãe já tava saindo, fechou a casa e nós fomos. Entrou na Kombi lá e foi. Aí chegou lá na cidade, eu falei pra ele, é aqui, ele parou lá chegando perto da igreja, na descida lá. Atravessei a rua correndo, o carro, a casa lá da mulher que era minha madrinha que estava vestido, a gente chegava, subia as escadas, tinha um corredor para chegar para a porta da casa dela, só que tinha uma porta antes, que era o banheiro, aí depois você seguia, era a porta da casa dela. Aí eu cheguei com o pé cheio de barro, entrei lá nesse banheiro, fui lavar o pé, mas só tinha uma pia, um lavatório e o vaso. Aí nem chuveiro não tinha, e eu não tinha uma pá, as coisas, porque era a toalhinha, mas não. Aí eu fui o pé na pia lá, lavei pra tirar aquele barro, secar com papel, gente, pra aquele embolar, fazer aquele farelo, sabe, grudava tudo. E eu apavorada, desesperada, porque tinha hora, porque ele tinha arrumado a igreja e tinha pagado o cara lá pra tocar o órgão. E falou pra mim que não era pra atrasar, porque tinha outra noiva que ia casar junto e ela não tinha pago o órgão. Daí se eu chegasse depois, ia tocar pra ela e não pra mim, sabe? Sim, tava preocupado. E quem foi a noiva? É, a tia da Penha. Ah, era a Dona Lígia. Né? Com o Souza Carreiro. Aí eu lavou o pé na pia, lá secando com papel, grudando tudo. Eu fui passar a mão pra limpar aquilo. É, e foi lá pro quarto, entrar lá no quarto pra me arrumar, vestir sozinha. Aí as minhas chegou, a irmã abaixo de mim, a prima dela, foi lá de curioso pra ver arrumar, né? Aí ajudaram a vestir, assim, fechar o vestido atrás. Aí eu nem arrumei nada o cabelo, no caso do jeito que tá aqui, assim, agora colocou uma tiara aqui e preso no malemá. Mas daí a dona lá, que era minha madrinha dela, foi prender pra aquela tiara não sair, né? E eu só passei um pó e um batom. Aí ela perguntou, quem que vai vir buscar você pra ir pra igreja? Falei, não, ninguém. Eu vou a pé. A igreja é perto, eu vou a pé. Perto, no barro? Não, porque era na cidade, já lá. Ah, é calçado. Tinha calçado. Aí eu perguntei a mesma coisa hoje. É, daí era perto. Eu pensei, eu vou arrumar, eu vou a pé, né? É. Ela falou, não, deixa eu ver se o meu marido leva. Daí foi falar pra ele, mas ele tinha acabado de chegar da roça, o carro tava cheio de barro. Ah. Ele tinha que forrar jornal nos bancos, no soalho do carro, tudinho pra não sujar. E era pertinho, mas era feio ir a pé, né? Mas eu não tinha nada em mente, sabe? Eu ia pronto, não ia faltar, né? Mas como não tinha isso? Aí foi, mas não foi aquela coisa de nossa, aquela emoção nem nada. Eu tava meio anestesiada, sabe? Eu cheguei, entrei... Mas seu pai que levou você, não? Não. Não, foi um padrinho. Mas por que seu pai não levou? Não, ele não frequentava, porque ele era até batizado de antes, mas ele não frequentava igreja, sabe? Ele parou, então nós não era batizado. Ah, sabe? Vocês não eram batizados? Ele era, minha mãe era, mas aí eles não frequentavam a igreja. E não batizaram vocês? Não, não batizou ninguém. Então mas nós... o padre aceitou casar não, você? Não, porque eu fui antes, né, e conversei com o padre, quando ia arrumar o casamento, daí eu ainda fui e perguntei pro meu pai, até ele já estava deitado. Fui lá e perguntei pra ele se eu podia casar na igreja. Ele falou, se não precisar de mim, pode. Aí no outro dia nós fomos, eu como noivo, fomos lá conversar com o padre. Ele perguntou nem por que eu queria. Eu falei, ah, porque eu sempre tive Deus, mas nunca tive, nunca fui batizado. Então a gente vê as coisas, vê o casamento na igreja, essas coisas, a gente, é o que marca, que é bonito. Então eu tinha vontade, né? Uhum. E como não seguia nada, então eu falei assim, a partir daí, né? Eu ia começar, né? Mas o padre não batizou você, então? Daí eu, não, aí eu batizei, eu conversei, né? Aí ele marcou uma data lá, né? Aí eu fui, aí eu arrumei meus irmãos, a meu irmão com a minha cunhada pra batizar eu, e foi quatro ou cinco meses antes do casamento, eu fui lá. Sei. E batizei. Era um dia comum, não tinha missa, não tinha nada. Aí o padre marcou, né? Foi lá no altar e batizou, só eu lá. Sei. E pronto. E isso não, eu batizei em abril, casei em outubro. E já tinha curso de noivo naquela tinha, época? Tinha, nós fizemos curso. Ficava o dia inteirinho, das 8 às 5. Nossa, que vergonha. Oito? Das 8 da manhã às 5 da tarde. Por que vergonha?
Mas porque a gente era bobinho, então chegar lá e eles explicar um monte de coisa, né? Coisa que a gente não sabia da vida, né? Ah. Tudo, os procedimentos, que, como é que você tem que reagir depois, o casamento, aí você cuidar da casa. Como que tudo, faz o filho, né? Também, e como tudo. Se comporta. Aí eles mostravam lá as partes, os órgãos do corpo e tal, né? E a gente morria de vergonha, porque você não tinha conversa, não tinha nada. Mas não foi bom, na verdade? Não, é que você precisava Imagina aprender. Se deixasse pros dois ali depois resolver. Então, é a coisa que precisava, mas é a coisa que a gente não tinha costume, né? É. Então foi o dia inteiro o curso de novo, e os dois sentados. Nossa, que dor na bunda, ficava o dia inteiro sentado, né? E aí tinha almoço, tinha um café de manhã, depois tinha um almoço e o café da tarde, né? A gente ficava junto, só tinha uma hora que a gente separava, que daí ia até a conversa. Explicava só com os homens, né? Só com as mulheres. Aí depois, a hora que vai juntar, aí eles explicam assim, agora você... Você vai lá e chega lá, se abraça e beija, mas essas coisas a gente não tinha costume, perto dos outros, ah, né? Tinha que fazer na frente dos outros? Na frente dos outros, todo mundo, sortava aquele bando que vinha assim, eu sabe, que dá uma chave do seu pai ali, sabe? Aí, falando, você vai, mas é uma coisa meio rápida, né? É, porque aí, né? Ficar mas isso era pra treinar, no, que ia fazer no altar, é isso? Não, é porque aí conversou, que como vocês vão casar, que não sei o que, daí ele tinha uma rosa na mão, daí ele vinha chegar na hora desse reencontro ali, ele dava rosa, dava abraço, dava beijo. Você já tinha abraçado ele antes? Então, a gente abraçava lá escondidinho enquanto namorava, e ficava lá o tempo todo agarradinho, né? É. Mas assim, lá, chegar no meio, aí soltou aquele bando de dentro aqui, outro dali, e foi, ele veio, deu aquela flor, deu aquele abraço, aquele beijo, só que nós foi rapidinho. Mas você nessa hora você sentiu emoção, a mesma... Não, porque a vergonha era maior. A vergonha era maior, é, todas as coisas, no caso, tem essas coisas que atrapalham, né? Uhum. Então, aí foi aquilo lá, mas daí a gente foi rapidinho, deu um beijo ali, mas foi rápido, mas daí separou o povo, não, ficava firme lá. E você ficava com vergonha de olhar, se disfarçava e tal, né? Mas aí, como disse, foi gostoso, depois tinha aquela, né, lembrança daquele dia, foi legal, foi gostoso, né? Mas assim, é coisa nova, né? Experiência, né? Que a gente nunca viu, nunca não sabia de nada, né? Então é estranho, né? E eu sempre fui vergonhosa, sabe? Então, mas agora, você acredita que casamos tudo? Capaz, eu não tenho dente, como diz, é meu, porque eu comprei, né? Mas eu tinha dente estragado, com dor de dente, então arrumou depois de casado, tudo. Eu nunca escovava o dente, assim, perto dele, tirava o dente perto dele. Assim, eu podia estar junto no banheiro, eu virava de costa. É. Ou tipo, que nem as meninas, aí pega uma pinça e vai tirar a sobrancelha e pega ele. Nunca fiz isso. Não, se eu fazia essas coisas escondidinho. O que que tinha de mais nisso, né? Mas não, não fazia. É que você falou ontem, até o beijo, o abraço para ele trabalhar, tinha que ser escondido das escondido, crianças também. É, vocês não, não era, tinha não, vergonha certo, de não. abraçar perto dos filhos. É. Então é diferente, né? Porque os outros é tudo, não é assim, né? Uhum. Mas é cada um, né? Uhum. Mas você acha que as coisas mudaram hoje? Ah, se fosse no tempo de agora, seria totalmente diferente, né? Mas e você, mudou, será? Então, muda com a vivência, né? Porque eu já passei aquilo, então hoje seria diferente, mas e cada um é cada um, né? Os outros falam assim, ah, você é nova, hein? Você é bonita, por que você não arranja um em casa? Só porque não adianta, né? Como dizer, foi bom demais, né? E como dizer, você tem que querer o melhor sempre. E aonde você vai achar igual, não acha, e melhor. Aonde que eu vou achar? É. Então não tem. Então não é qualquer um que vai suprir aquela necessidade. Que eu falei assim, não adianta eu querer um abraço, você me dá, né? Se não é aquilo, né? Uhum. Mas então, você não lembra que você pediu pra Lua aquela vez? Então, então, e a vida inteira eu gosto de lua, e às vezes eu queria, era lua cheia, eu chamava ele, vamos lá fora para nós ver a lua. Eu falava, ah, vai lá e vê a lua. Eu falava, não, eu queria ficar lá fora, né? É capaz mesmo. Então ele não saía, sabe, não ia comigo lá fora ver a lua, porque não era exatamente eu sozinha lá ver a lua, sabe. Parece que era aquilo que tinha que estar lá, porque como eu tinha pedido para a lua, nem né, ela realizou, aí eu tinha que estar junto, só que eu não comentava, não falava nada, né. Mas e até hoje, sempre sai a lua, eu tenho vontade de sair, passear, né, de ficar na lua, só que sempre falta alguma coisa, né? É. Mas eu falei da lua pra você pedir de novo. Ah, tá. Pedir outro, nada, né? É. Ah, mas é que aí eu já tinha aquele sentimento ali que eu queria, né, que eu não sabia tudo, mas na hora veio aquele lá, né, aquela vontade aquela, né, que eu tinha, né, porque você vê, a gente não sabia, mas tinha aquela emoção que eu ia olhar,
E muito antes disso, ele foi picado de cobra quando ele tinha 13 anos. Uhum. E eu não tinha, né, no conhecimento, né? Eu sabia, via de longe de vez em quando, mas era uma criança correndo, ia pro outro lado, né? E ele foi levar o almoço para a mãe dele e estava o cachorrinho, foi na frente, esbarrou na urutu e quando ele foi, ela mordeu, picou ele. Daí ele ficou internado, não sei se um mês ou três meses que ficou internado, quase morreu, porque ele conhecia a cobra, ele falou que era a urutu. Só que por ele ser criança, vai que ele estava falando errado, eles aplicam o veneno aí e mata ele, né? Sei. Então eles tinham que ficar testando, né? Nossa. E ele ficou um tempão internado, até que, né? Até que fim que os outros remédios não funcionou, ele falou, agora vai ter que ser, né? Aí deu, ele melhorou e veio embora. Mas estava pele e osso. Aí minha mãe veio visitar, porque como diz no bairro, todo mundo visitava, então... Mas isso era antes de vocês casarem? Muito antes, ele era criança, ele tinha 13 anos, então eu tinha 10, então... Eu vim com a minha mãe, eu vi ele lá magrinho, que dó, como se fosse... Sabe quando alguém joga fora, você fica com dó, você vai lá e cata? Aquilo doeu no meu coração, vontade, tanto dó, vontade de levar pra mim, como se fosse o remédio, sabe? E eu vi que lá, mas nisso ele era criança, ele tinha 13 anos, eu tinha 10, aquilo já bateu forte, sabe? Aquela imagem não saiu, sabe? Aquele dó, aquele judiação, porque ele tava pele e osso magrinho mesmo, sabe? E eu lembro de lá de fora, ele sentadinho lá dentro, eu vi essa imagem. No mais, assim, o que que deu, quanto tempo a mãe ficou, eu não lembro, mas essa imagem ficou. Aí depois disso, que ele melhorou, já tava mais, maior, que aí ele foi trabalhar pro meu pai, né? Aí ele ia e eu vi ele lá fora, eu ia olhar, ele olhava, eu escondia, eu ia olhar, ele olhava, eu escondia. E aí foi daí pra frente, aí quando ele tinha, eu não sei se, acho que tava com 16 anos, ele e o tio dele pegaram um café de ameia pra tocar. Aí na hora de pagar café pro meu camarada, e nós fomos pagar café lá. E eu tinha uns cabelão liso. Você andava com ele solto? É, na roça a gente prendia, só, né? Que como em casa, com o pai, essas coisas, a gente amarrava o pano, mas perto dele eu não queria amarrar o pano, fica feio. Então eu colocava um boné. Só que eu tinha bastante cabelo, eu tinha que prender com o grampinho, pôr o boné, ainda pôr o grampinho pra segurar. Só que no meio do café que ele escapa toda hora. E eu parava e ficava prendendo. Daí ele falou, como ele era o patrão, né? Ele falou assim, por que que não marra um pano que para? Porque toda hora eu tava arrumando, tá? Porque eu não quero ficar feio na sua frente. Daí outro dia eu fui com o lencinho na cabeça. Daí eles zoaram, falou assim, é o patrão, né? Então eu disfarcei assim, fui. Daí eu ia com o lencinho no cabelo todo dia. Daí eu não fui mais, a partir daí eu não usei mais o boné. Mas ele, como diz, ele também já ficava de zóio em mim e tal. Mas a gente não tinha essa proximidade nem nada. Aí um dia varrendo o café, que tava no final, tinha que terminar logo, ele foi varrer um pé junto comigo. Ai meu Deus, que como diz a história, que emoção, né? A gente não conversava nem nada, e na dele, mas ele fez de propósito, nós varrendo, ele varreu minha mão. Ai que choque que deu. Nossa, eu tirei a mão, aquilo saía mais da mente, sabe? Que ele fez de propósito, né? Porque ele varria com a mão, né? E ele varreu minha mão de propósito. Com a mão. Nossa, e ele varreu minha mão, que lá foi um choque, foi meu, foi se ligando numa tomada ali, aquele, sabe? Eu tirei. Aí quando terminava a pane de café, antigamente, o povo levava bebida para comemorar que tinha terminado a pane de café. Aí levou, tinha caipirinha, tinha vinho, e a gente com fome, porque o céu almoçou e bastou, nossa, né? Senhora. Bebimos um golinho, mas viemos subindo pelos barrancos depois, né? Eu fazendo graça para chamar a atenção dele. Eu falava que eu ia entrar no rio, sabe? Na fé que eu fosse, ele ia atrás de mim, sabe? Né? Só que ele não foi. Charme. É, só que ele não foi, porque ele ficou olhando para ver se eu ia mesmo. Mas como ele não tava indo atrás de mim, eu também não fui, sabe? Aí nós de cima, aí eu subi no barranquinho, aí chegando perto da escolinha, lá em cima eu subi no barranquinho, mas deu moleza, eu caí no chão, sabe? E vamos embora assim. Mas nunca passou, sabe? Só isso daí, de longe, sabe? Aí depois, nesse final de ano, que a gente ficou junto na cidade. Ah, até tá. Então, antes não. Antes era só o choque. É. Aí depois ele morreu, quando nós começamos a namorar, aí ele, quando ele tava no batalhão, que ele entrou no batalhão, mas não ficou. Ele ficou, acho que 15 dias, e precisava de tirar alguém, nem que tava com excesso. Aí até ia tirar um outro rapazinho. Aí, quando falou pro cara que ia dispensar ele, ele falou, graças a Deus, eu vou sair desse inferno. Daí ele falou, não, você fica, sai ele. Daí ele saiu por causa do outro. Porque o outro reclamou. O outro xingou, daí o outro ficou, e ele foi liberado e veio embora. Então já tava pronto, cabelo rapado e tudo, né? Aí um dia ele parou lá na estrada, perto da casa da mãe lá, e parou, ficou conversando com a minha irmã, e eu fiquei lá, né, andando, disfarçando,
caçando uma pedrinha, uma coisa só pra ele ficar por perto, né? Que a gente não tinha nada, né? Aí depois disso que nós começamos a namorar, mas eu sabia que ele morava lá perto, do lado, né? E ele saía pra ir no bar, só que tinha estrada do outro lado, mas aí ele ia pro bar, que ele fumava, ele ia de tarde ali no bar comprar cigarro. Aí ele passava ali por perto, então eu sabia, eu já ficava lá na área, disfarçando, assistindo a novela, mas ficava ali pra ver ele passar, né? Aí de vez em quando ele aparecia lá, que meu irmão ia sempre de tarde, daí ele ia junto. A gente tava tudo sentado na sala, mas eu sentava no colo do pai, né? Eu já era grande, eu não punha peso, que o pai tinha problema na perna, mas ele tava assim, eu sentava no joelho dele, mas eu forçava na minha perna pra não fazer peso no pai. Mas só pra ficar ali, porque aí tava o pai, o irmão, e esse ficava mais na ponta lá, mas só pra estar ali. Mas eu não podia olhar, porque eu tava no colo do pai, como é que eu ia olhar pra lá, né? Mas só de estar ali na sala, naquela presença ali, né? Já tava, né, ligado, né? Aí ficou assim, aí quando nós começamos a namorar, como eu ficava direto na área, ele chegou lá. E eu não tinha a menor noção que ele ia aparecer, né? Porque não tinha, né? Não tinha ideia, não tinha nada, né? E eu ficava lá, né? Todo dia lá, ele passava, esse dia eu vi ele chegando, aí deu aquele frio na barriga agora, porque eu ficava lá na área sozinha, pra mim ver ele passar, né? Uhum. Aí ele chegou. Daí ele chegou, aí ele parou na beira da área lá, e eu tava pra cá. Aí eu fui escorregando, disfarçando, né, assistindo novela, de vez em quando chegava mais pra cá. E ele foi chegando. Ele foi chegando até que eu cheguei no canto, eu não tinha pra onde ir. Daí ele chegou. Daí ele chegou e veio vindo com a mão, segurou na minha mão, sabe? Foi assim, sabe? Câmera lenta, né? Aí ficamos ali, segurou na mão, ele chegou perto, ficou, mas nós não conversamos, falou nada. Ficamos ali juntos. Mas isso foi depois da igreja já, Dora? Não, isso quando nós começamos a namorar. Ah, depois que já tinha apresentado, a cunhada já tinha colocado... Já. É, porque aí isso, nós ficamos lá junto esse dia lá na cidade, eu larguei da mão dele e depois nunca mais, sabe? Não teve encontro nem nada, aí passou esse tempo, aí depois que foi no batalhão, voltou, aí depois disso que a gente começou a namorar. Aí chegou assim, foi chegando, chegando, foi escorregando, aí chegou. Aí encostou ali, segurou na mão e ficamos. E eu, não, dali de onde eu tava encostada, eu não assistia novela, não dava pra ver televisão nem nada, e também não conversava, e não tinha assunto, e não tinha o que falar, ai meu Deus, o que eu faço? E ficava naquela, sabe? Aí ficamos ali, aí chegou na hora de ir embora, daí ele perguntou se ele podia ir lá, tipo, quarta, sábado e domingo. Eu falei, pode. Aí ele me deu um beijo no rosto e saiu, porque eu não virei, não olhei pra cara dele. Aí eu fiquei, e agora, como é que eu vou entrar? O pai tá ali na sala, né? E eu fiquei em desespero lá, né? Aí deu o que fazer pra mim entrar. Aí entrei, mas aí ficava aquela explosão de foguetes lá dentro e eu não sabia o que fazer, se eu ia xingar, o que ia falar. Mas como ele era tipo de casa, trabalhava, ninguém falou nada. Ninguém falou nada, ninguém perguntou nada e ficou. Minha irmã que ficava braba, né? Mas ia. Era ciúme dela, né? Que ela que queria, mas daí eu tinha tomado dela. Mas não é, ele não gostava. Ela falava o tempo todo, quando nessa tempo de pão de café, ela chamava a minha sogra de sogrinha. Então ela ficava em roda da minha sogra, chamando ela de sogrinha, sogrinha. Mas ele não tinha irmão? Não. E... Eu sabia que era ele, só que ele não gostava, né? Até uma vez que a cunhada falou que ele gostava da gordinha. Só que ela nunca imaginou que era eu. Ela imaginou que eram as outras lá, a sobrinha, a tia, a outra, ela ficava xingando com as coisinhas lá, que não sei o que, sabe? Porque ela imaginava que a gordinha era esse, porque ele ia pra roça, passava lá perto da casa deles, né? Ela não sabia que era eu. Aí esse dia que nós ficamos juntos na cidade, nossa, ficou pra morrer. Aí eu acho que ela falou pra mãe, não sei, falou, mas quem tinha culpa? Não foi eu que eu entrei na frente e tomei dela. Se ele não gostava, né, dela, né, ela falava e ele não queria nada, então não teve outra. Nós não tava namorando, ela namorou e casou, então quer dizer que ninguém fez nada pra atrapalhar nada pra ela, né. Aí eu sei que ela ficou brava, ficou pisando na arca todo dia e conta pra mãe, não sei o que, mas não sei o que que deu, se ela contou, mas eu fiquei nas nuvens, né. Aí como ele combinou que ia depois na quarta-feira, e eu fiquei, e agora? Porque os outros dias eu tava lá fora esperando ele passar, né? Mas agora eu sabia que ele ia. Daí eu tinha que sair lá. E como é que eu ia sair? Aí eu fiquei naquela. Eu ia no banheiro, eu ia pro quarto, eu ia pro banheiro, eu ia pro quarto, eu me ajeitava e eu não tinha coragem de sair. Demorou quase que ele foi embora. Porque eu tava demorando muito pra sair. E ele já tava ficando nervoso que eu tinha dado soco e ele tava quase indo embora. Aí eu não teve jeito, eu tive que sair, né? Mas aí ele reclamou lá que já tava quase indo embora, tudo, e eu fiquei triste porque eu sabia que eu tinha demorado mesmo e fiquei com medo, né, de se ele não for embora, mas fiquei com medo, e se ele fosse, né?
Aí ficou assim, a gente namorou, muito raro as conversas, se tivesse precisão de falar alguma coisa, falava, mas geralmente não tinha nada para falar. E a gente ficava lá namorando porque estava em sintonia, estava ligado, energia, mas conversa era raro. Ô Arina, mas isso que eu ia perguntar, antes de casar vocês não tinham conversa, mas e depois? É, difícil, se tivesse para falar, falava, mas não tinha, assim, você tem um problema ali para resolver, tem que fazer isso, aquilo, você mas vai... Mas você não contava, não, assim, das suas coisas, dos não, seus desejos, dos não, seus sonhos, não, nem ele? Não, mas eu fazia para agradar para ele e ele fazia para mim, sabe, uh-huh, sem combinar nem nada. Tanto que chegou no tempo que começou a ter tanquinho, elétrico, essas coisas, eu nunca pedia. Ele comprou, sem eu saber, chegou, né? Sofá não tinha, tinha um banco de madeira que ele tinha feito e não tinha sofá. Aí um dia estava trabalhando na horta ali pra cima, no terreno do vizinho lá, e aí chegou o barulho de carro, ele saiu. Eu estava lá com ele saiu e veio correndo embora. Acho que ele é em casa. E eu não sabia, porque ele tinha ido pra cidade para pagar conta, uhum, alguma coisa assim, né? E não contou nada, era surpresa. Aí eu vim embora, aí chegou aqui, era o carro que tinha vindo entregar o sofá. Então ele comprou o sofá e não falou nada pra mim. Aí depois chegou o tanquinho que ele foi e comprou pra mim, eu não sabia, sabe? Então era assim, eu sabia que ele trabalhava duro, né? E o tempo só piorando, vindo fio atrás de outro, então era complicado, tinha que trabalhar de enxada pra trazer o dinheiro pro alimento, então era pesado. Então a gente não comprava roupa, a gente não saía, não fazia nada, né? Era só em casa ali. Eu via que ele chegava cansado, então eu fazia as coisas rápido, fazia uma janta, fazia o melhor pra ele se sentir bem, né? Uhum. Então, e os filhos seus? Ele fazia as coisas pro meu bem, não e falava fazia nada pra e ele. Eu fazia pra ele, né? Então era assim, né? Os filhos foi tudo de parteira ou você já foi no hospital? Não, já foi no hospital, né? Você é mais nova, né? Isso. É. Que aí a... Resguardo, tempo, né? Dieta, você fez não? Então, fazia, né? Era 40 dias, né? Mas daí você voltava pra casa e ali você fazia as não, coisas? Não, aí tinha as meninas, os vizinhos vinham fazer o serviço, né? A gente fazia, tipo a comida, às vezes depois lavando a louça, mas serviço pesado, faxina, roupa, essas coisas, o vizinho fazia, né? O vizinho né? fazia. É, os de casa, os irmãos, então vinha ajudar naquele tempo, né? E aí, a comida? Então, daí a comida, no começo, eles vinham de perto, vinham fazer, né? Mas era caldo de frango? Era não, que... eu não, no tempo da minha mãe era. É. Tanto que eu não respeitei, que os outros falavam depois que eu não podia comer couve na dieta, ovo, nem eu comia, porque você eu comia. Não tinha mais ideia junto. Eles vinham pra arrumar um serviço, tudo, mas não ficava. A mãe não falava isso? Não, você porque nem a mãe morava longe, né? E aí não vinha pra falar, né? E aquela bebida que fazia com a não, rua, eu açúcar? Bebi. Nunca bebeu aqui? Não, eu vejo os outros falar, mas pra mim nunca ninguém fez. Uhum. Então eu não cheguei a beber, não. A simpatia, alguma simpatia você fez pros seus filhos? Não. Não. Negócio de cor, negócio de reza, não. Nada? Não, tinha só da roupinha, né? Que as crianças não dormem direito, viram noite com dia, daí vira aquela camisetinha nos avessos, que pra eles mudarem, que tá virando noite, troca, dorme de dia, fica acordado de noite. Então fazia isso. Você fazia? Aí os outros falavam que tinha que virar, né? Deu daí certo? A gente fazia, né? Deu, como disse, é, de fato isso funciona ou não, mas a gente, os outros falavam que tinha que fazer, a gente fazia, né? Uhum. É, fora isso, eu não lembro. Umbigo, você enterrou o umbigo dos seus filhos? Eu mesmo não. Você nem sabe onde tá? Não, não sei, ele que enterrava, né? Dava um jeito, enterrava para algum lugar, mas eu não cheguei a fazer, não. Mas era enterrado, né? Qualquer lugar certo, né? Deu terra, enterrava lá, né? Você falou que o pai e a mãe, eles eram batizados, mas não seguia, né, religião não. católica. E você também ficou meio de lado, porque você então, não seguia. E hoje, não. Como que é? Não, é raro pra mim ir na missa. Uhum. Porque como a gente não tinha esse costume, a gente via, assim, tipo, reza, Pai Nosso, Ave Maria, quando era um velório. Então aquilo não era muito legal pra gente, muita repetição, Ave Maria ali, né? Bem então, nesse momento... É, então a gente só via isso. Então quando essas rezas, assim, até hoje eu não sou muito chegado, não. Sei. Mas aí eu batizei tudo, comecei na missa de vez em quando, mas aí também não era de estar indo na missa, né? E você nunca foi em outra religião? Não. Nem para ir num culto, não. Nada? Não. Nem para ver como era? Não. Porque, na verdade, como diz, o batismo foi mesmo por causa do casamento na igreja, né? Sei. Era para aquele momento que para nós era só isso, porque casamento civil a gente nem ia, né? Não? Não, porque o civil não cabia ninguém, então eles iam casar e só o noivo com os padrinhos, né? Ah, tá, então, vocês não gente... iam, mas você casou no civil. Não, eu casei no você civil. Você não ia, não tesouro? Não, eu não fui, porque nesse tempo que eu casei, o civil já jogava a igreja, já vazia tudo fazia na igreja. Tudo junto. Né? Que nem os outros iam, tipo, na sexta-feira casava Entendi. Lá no civil e depois no sábado na igreja. O meu não, já foi conjunto, né? Uhum. Então a gente não ia no casamento civil, então você não
via. A gente ia no casamento de igreja, que embora a gente não era batizada, mas era casamento de parente conhecido, a gente ia, né? Uhum. Meus irmãos todos batizaram, casaram na igreja, mas não, como diz, nunca foi frequentador, assim, ia na missa ou outra de vez em quando, mas não é aquela coisa, sabe? Aí sempre foi assim, os outros perguntam se é católica, sou batizada, né? Não frequento, mas eu sou, né? Você tem imagem aqui dentro da sua casa ou não? Não tenho, porque não tinha esse costume. Não tinha costume. Uma vez eu comprei, porque aí de tempo em tempo a turma vinha rezar, daí eu não tinha nada, aí esse dia que eles perguntaram se podia vir rezar, eu falei que podia, né? Esse tempo tinha a sogra, daí ela falou, e aí por uma santinha na mesa, eu não tinha, aí me emprestou uma Nossa Senhora, né? Ficou. Aí eu coloquei na mesa, mas depois eu devolvi pra ela, tá. Sabe? Então não tem. Porque eu não ligo muito com essas coisas, que eu acho que tudo é na mente. Porque às vezes não adianta você pôr muitas fotos e querer mostrar para os outros uma coisa que você não é. Eu não era batizada, mas Deus sempre esteve junto comigo. A gente até doía, porque quando a gente ia para a escola, os outros falavam que nós não era de Deus, que nós era ateu. Não sabia nem o que era isso, que nós era crente. E nem sabia o que significava. A gente ficava triste porque aquilo parece que era uma doença, sabe? Que você tinha, sabe? Os outros falavam. Isso é porque vocês não iam na missa. É, porque nós não era batizado, então não era ateu, nós era crente. Mas a gente não conhecia, não sabia o que, que era, né? Uhum. Por causa de quê? Só que a gente não ia, mas tinha Deus, né? Que o pai falava, né? Deus tá vendo. Tudo que você fizer, Deus tá vendo. Se fizer o bem, tá vendo. Mas se fizer de errado, também tá vendo. Então a gente tá cercado, porque tinha um vigia o tempo inteiro, né? Então a gente tinha Deus sempre a vida inteira. Então não precisou de ir na igreja, ir na missa, essas coisas pra aprender, né? Aí quando ia na missa e cantarolava lá, era legal, era gostoso. Mas a gente não tinha aquele costume, né? E outra, como a gente não era de dentro da igreja, e quando ia, os outros já ficavam achando estranho, já ficava tudo aquela, sabe? O que tá fazendo aqui, né? Todo mundo virava pra ver lá, sabe? Ai, então, eles vieram, os ateus vieram, né? Então, daí ficava aquela coisa ruim, você já não sentia bem. Não sentia bem, né? Porque né, todo mundo tava, em vez de falar assim, ai, que veio, que bom que veio, e disfarçar, não, ficava nenhum cutuca, mostra pro outro que veio. Daí você não sentia bem, né? Daí você acaba distanciando. Mas, e, como diz, tudo passa, né? Os outros é os outros, a gente é a gente, não importa o que os outros estão fazendo, né? Dói um pouco, às vezes, coisa que machuca um pouco, mas você deixa pra lá, né? Você não fica sofrendo com isso, né? Ô, Alina, eu esqueci de perguntar pra você de assombração na roça, você já viu alguma vez? Não, eu não vi. Meu tio gostava muito de contar a história, mas antigamente o povo era muito malandro, fazia muita coisa também. Fazia arte pra dizer que era assombração, né? Tinha uma toceira de bananeiro numa encruzilhada e a turma ia lá e ficava escondido atrás pra fazer, balançar a bananeira, derrubar a bananeira, aí cortava a bananeira, deixava de pé, ficava segurando pra hora que as pessoas passassem e derrubar pra pensar que era assombração, né? Daí o povo ficava com medo. Mas sempre falava que na bananeira tinha assombração. Mas tinha uns caras sem vergonha lá pra fazer arte, né? Mas você não tinha medo? Não. Quando contava as histórias, seu tio contava? A gente andava, fazia barulho, minha tia, aí falava, uma vez ela saiu da casa do pai dela e naquele tempo tinha arroz, aí ele deu arroz pra ela, colocou no bornazinho e foi embora. E foi aquele barulho atrás dela, ela parava, o barulho parava, ela foi indo, o barulho foi indo atrás dela. E é com aquele medo, quando chegou em casa tinha só o restinho de arroz no borná que tava furado. Viu, assombração, o que que é, né? É a sua imaginação. A gente andava, tinha a estrada, tinha pasto dos dois lados. E sempre lá tinha assombração, você passava a fazer barulho. Mas de dia você não olhava que lá de um lado era chiqueiro, tinha porco, do outro lado tinha criação, tinha cavalo. Né? E outra, tem, faz barulho, tem rato, tem né, bichinho, faz barulho. Por que assombração? Porque não é mais fácil você pensar que o seu anjo da guarda está andando do seu lado? Não, aí fica muita história de assombração. Já imagina que assombração, né? A gente não sabia o que era, então você ficava meio apreensivo. Tinha muita história. Mas como nunca vi nada, a gente só ouvia falar, né? Então a gente já ficava meio assim, mas nunca tive medo. Até hoje, às vezes, se eu for lá na casa da minha mãe, que é longe, eu venho sozinha embora de noite, não importa. Não. Se for à noite, eu não tenho medo. Fizer barulho e falar assim, é anjo da guarda, tá comigo, né? Eu não tô sozinha, Deus tá comigo. Então não tem, né? Você tem medo mais de gente, né? Mas de assombração não, porque assim não tem perigo, né? Ô Alina, então, ontem você já me falou, e é uma pergunta que eu sempre faço pros outros, né? Qual que é os seus projetos pro futuro? Ah, eu nunca tenho projeto, eu deixo acontecer. Eu nunca tive sonho, igual no meu casamento, nunca planejei nada. Mas peraí, né? Uma vez você pediu pra lua, então, esse você tinha um projeto, então, né? Então, aí eu Ou não foi sei. O único da sua não, vida? Não, foi.
Eu nunca pensei, aquilo me veio como se fosse uma coisa que ligou de repente do nada para mim fazer aquilo, né? Sim. Que não foi uma coisa que eu pensei. Eu naquela, foi lá, naquela hora naquela apareceu. Aquela energia lá me veio aquilo. Então não foi uma coisa de, né, caso pensado, uma coisa que veio, aconteceu. Então foi só isso, né? Assim, eu não planejo nada para amanhã. Então eu vivi mais de passado, porque coisa que eu vivi, eu sei, então eu tenho lembrança, mas de amanhã eu não sei. Então eu nunca planejei nada. E outra, nem um serviço, uma coisa. Se eu planejar, eu não faço. Amanhã eu vou levantar, eu vou limpar a casa, vou lavar roupa, vou fazer isso. Amanhã o que eu faço? Eu vou puxar a planta, eu saio, vou pro outro lado. Eu nunca cumpro com aquilo que eu pensei que amanhã eu vou fazer. Uhum. Então, pra mim nunca deu certo, eu nunca planejei nada, eu deixo acontecer. Talvez tenha faltado alguma coisa, né? Se a gente, né, tivesse planejado alguma coisa, né? Fosse diferente, mas não era para ser, né? É. E eu sou assim, eu não consigo imaginar o que que eu vou fazer. Como muita gente fala, né? Que você tem um plano. Eu já tive, né, sonho de ter uma casinha pau a pique, mas quando eu tinha meu marido, fazer lá na minha terra, lá a casinha lá, mas tipo para nós dois, viver lá no sistema mas antigo. Mas vocês têm uma outra terra ainda? Não, eu tenho um lugar que aqui não é, que é da sogra. Ah, tem a da bananeira, caso, né? É o que eu tenho lá das bananas lá. Dá para construir lá? Só que eu não tenho água. Aí a água da Copasa tá para baixo, né? Uhum. Então ela não chegou para cima. Até tinha uma água que meu tio pegou lá na serra. Aí ele falou pro meu marido que como era longe para descer a água, aí ele falou pro meu marido se ele topava, porque tinha o terreno lá do lado, se ele quisesse a água para ajudar no gasto, os encanamentos, para cavucar, né, para enterrar o cano, né. Ele falou, não, eu quero sim, porque eu tenho projeto de fazer a casa lá um dia, e aí não tem água, então eu vou querer. Só que como a família dele é grande, do tio lá é grande, ia ter muitos filhos para precisar da água, ele desistiu e não falou nada. Aí um dia, conversando lá com o primo lá, aí o primo falou que estava cansado, que ia jogar bola junto, tá? E falou que estava cansado, porque estava fazendo valeto desde lá da serra, ali embaixo. Falou, ah, mas o tio não falou nada, falou para mim, mas agora não falou nada. Daí falou, ah, nós estávamos fazendo. Aí ele foi conversar com o tio lá, é meu tio, né? Falou, por lá, você falou pra mim ajudar, mas você não avisou. É que eu desisti, porque tinha muita gente na água e não sei o que, pra faltar. Ele ficou bravo, ele falou assim, ah, eu pensei que, né, eu tinha combinado com o homem, então não foi. Aí meu tio ficou com vergonha, sabe? Aí acabou, morreu o assunto, sabe? Então era pra ter essa água lá, mas ele falou e não cumpriu o que eu falava. Porque não importa se depois a água fosse pouco, como ele tinha falado, ele que tinha ido atrás, né? Ele tinha que ter cumprido. Aí ficou, aí eu não tenho água lá. Uhum. Daí meu sonho era fazer uma casinha dessa, de barra no caso, tudo no sistema antigo mesmo, pra nós ficar. Mas aí ele partiu. Aí você ia morar pra lá? Então, a minha vontade era depois de fazer essa casinha e ficar lá. Bom, então alguma coisa você pensa, né, de projeto? Só isso, que era mais aquilo do amor, né, de estar nós dois juntinhos lá, sabe? Ah, entendi. Então agora acabou a casa, porque pra mim sozinha não tem graça, tem graça, não. Então, até um dia eu falando, a minha menina queria que o sonho dela fazer a casa assim, assim. Que eu acho que se eu tiver dinheiro, eu desmancho essa casa e faço outra. Queria com luxo fazer pra mim, selo no sonho dela, se um dia eu tivesse dinheiro. Daí eu falei pra ela que meu sonho era assim, essa casinha de pau a pique, de barro, chão de barro, fogãozinho de rebocar. Daí ela falou, ah, mãe, eu querendo, né, uma coisa melhor, só querendo assim. Eu falei, ah, porque o seu sonho é seu sonho, meu e meu, né? Se você quiser, se tiver dinheiro, você pode fazer. Mas o meu sonho meu é esse. É. Mas daí passou. Ô, aí Arina, a gente sempre viveu muito bem e queria estar sempre junto, né? E se ele, no, quando nós namorávamos mesmo, desde o começo, quando era que nós estávamos, como diz, como se fossem os dois fios ligados, né? E quando na hora dele ir embora, que ele ia sair, parece que arrancava um pedaço de mim. Então eu chorava todas as vezes que ele ia embora. E ele até enrolava para ir embora, porque ele não queria deixar eu chorando. Mas aquilo doía. Sabe, daí muito custo ele ir embora, porque não tinha jeito, ele tinha que ir embora, né? A mãe já tava lá batendo na janela, que já passou das 10 horas. Ah. E eu tinha que ir embora, então ele ia embora, ficava lá pra me refazer, né? Pra depois ir embora pra dentro. E assim era. Aí nós nunca separou, assim, de sair, ficar longe, não. Quando muito, se eu fosse na casa da minha irmã, aí ficava uns 5 dias lá, mas era coisa pouca, assim, de sair, ficar pra longe, não. Daí, quando a minha menina, ela foi embora para Araraquara, que o namorado dela era de lá, e ele morava sozinho, daí ela resolveu ir embora, morar para lá, para ajudar ele, né? Daí, tiveram filho, teve gêmeos. Só que aí, gêmeos não chega no tempo e tal, aí ela ligou para mim,
E o médico tinha passado mal, e o médico falou que ela não podia fazer nada, que ela tinha que ficar de repouso absoluto. A senhora pode vir ficar comigo? Falei, vou, sabe? Na hora, coisa de mãe, vou. Daí eu falei pra ele, falou, vai. E ele tava trabalhando na casa da outra menina, lá na serra, pra cá. Daí eu fui. Aí esse dia doeu pra sair de casa. Ele não tava, porque tinha ido cedo pra roça, mas ele nem despediu de mim. Ele saiu normalmente, foi. E eu fiquei e fui embora. Arrumei um táxi, fui até Poços de Pouso Alegre, pedi lá pegar o ônibus, porque aqui não tem, né? E eu fiquei lá uns dias lá, mas como dizia, eu tava de boa. Aí não tinha telefone, não mexia com o telefone, não, daí eu mandava mensagem pra menina que trabalhava lá, né? E sabia que tava tudo bem. Mas aí nós tava longe, né? Daí eu vim embora, porque a sogra dela foi ficar uma semana, e eu vim embora e depois eu voltar de novo. Eu tinha ficado uns 10 dias, não sei, depois eu fui, fiquei mais 19 dias. E aí a casa ficava fechada, e quando fica sem limpar, vai mofando, aí vem as coisas e dá garganta, infecção de garganta, essas coisas, que ele não limpava a casa, porque saía cedo, ia trabalhar na casa da fila, quando chegava de tarde, então não ia abrir a casa que já era de noite. Então ele fazia a comidinha dele, né, a janta ali, jantava, lavava a louça, ou assistia a televisão e ia dormir, né, e aí ficava a casa sem abrir. Daí ele ficou resfriado, assim, com a garganta ruim, sem que ele falava que nós era tu porque era fraco, porque ele não ficava. Mas porque a vida dele era no ar, era na roça, assim, né? E a gente que ficava, que mexia com poeira, fazia faxina, então ficava agredido nesses casos, né? É. Aí ele ficou e dormia com aquela casa fechada, tudo, então ele ficou com a garganta ruim. Aí a minha menina ia pra lá pra visitar, pra ver as criancinhas, né? E levar ele. Aí eu conversei com ele, falei pra ele fazer o... picar o alho no copo lá, colocar água e pegar aquela água do alho e colocar no nariz, porque eu não sabia até então que aquilo era provocado, né? Porque sempre quando tava assim, muita coisa, as crianças ficavam mas fazendo um chazinho e limpando a casa todo dia, tirando pó, né? Aí depois que eu vi que o problema dele era por isso, mas daí eu falei pra ele que o alho era bom, aí ele picava o alho no copo, punha água, deixava de molho lá, aí outro dia punha um vidrinho de soro, ficava colocando no nariz. E ele foi, viajou lá, 6 horas de viagem, 8 horas de carro, sei lá, pra ir lá, né, mas até então ia pra ver as crianças, né, mas a ideia dele não era as crianças, era eu. Uhum. Porque chegamos lá, ele tava esperando lá, que era um condomínio, então avisa no interfone que tava lá, falou, pode deixar entrar, estamos esperando e tal. Daí eu tava fazendo almoço, eles entraram assim, um atrás do outro, vim cumprimentando, e ele veio logo depois, meu genro depois. Quando ele chegou, pá, né, era igual a criança, quando se perde da mãe, quando encontra. Sabe, quando ele chegou pra me abraçar, ele não aguentou, ele chorou. Que saudade. Daí o meu genro tava atrás pra cumprimentar, e eu pra deixar o genro ali, né, esperando, né, daí eu estiquei a mão, mesmo abraçado, eu estiquei a mão pra ele liberar o genro, pra ele ir lá pro quarto ver as crianças e deixar nós dois a sós, né. Mas naquilo aí ele já largou de mim, porque daí ele já viu que, né, tinha mais gente atrás. Daí depois disso, mas aí ele abraçou e chorou, eu falei, isso doeu. Ô Mira, como que é seu dia hoje? Eu vi você regando a horta, você faz comida, limpa a casa. Então, é, isso daí, né? E agora o coração tá meio, não tá batendo, mas tá apanhando, então eu não tô fazendo esforço, né? Eu só fico fuçando o servicinho mais leve. Aí eu digo que eu tô bem. Eu vou lá na minha mãe, que ela mora sozinha lá, tem uma irmã que mora no terreiro, né? Mas aí ela fica sozinha, daí eu vou lá. Mas é assim, a vida é isso, é cuidado, né? Das plantinhas. Mas né? Televisão, celular? Não, depois que ele morreu eu nunca vi novela. O celular tem, mas e assim eu vejo, no caso, né, os reportagens suas, essas coisas assim, ou música. Eu não gosto de jornal, notícia pesada, essas coisas eu não gosto. Você vê no celular? No celular. Novela ele assistia, porque ele chegava da roça e ele tomava banho e eu ligava lá, assistia novela, aí eu assistia porque eu ia ficar junto com ele. Mas ele assistindo novela do lado, porque não podia conversar que ele tá assistindo, mas não reclamava nem nada, mas você vê que tá ali atento à novela, né? Daí, notícia, ele gostava de ver, então eu ia pra ficar junto com ele. Sim. Daí eu ficava, nós jantava lá e guardava, põe a louça na pia, eu ficava lá junto com ele. Só que dava 8 horas, ele já não tava aguentando, ele já tava dormindo lá sentado, né? Daí eu punha ele pra dormir e falei, já que você não tá, fazia igual criança, porque tava lá, né, tava dando jornal, mas ele tava indo cochilando. Daí eu vinha, arrumava a cama, ia lá pegar na mão dele e falava, vamos pra cama, porque não adianta nada ficar aí tortando o pescoço, não torcicolo, né, se tá dormindo, vai dormir na cama. Daí ia com ele lá, igual criança mesmo, que ele deitava junto com ele um pouquinho, eu começava a conversar, ele não via nada, ele já dormia, daí eu saía, eu ia lavar a louça.
Aí a novela ficava ligada lá e depois eu desligava, mas eu tava lavando louça, só tinha barulho lá e eu não assistia. Depois que ele morreu, eu nunca liguei a televisão pra ver uma novela, não. Agora nem antena não tem, televisão só serve pra DVD. Sei. Não, não liga, faz quatro, tem janeiro, tem fevereiro, tem quatro anos, nunca mais vi novelas. Os outros comentam, se fulano de quê, falar não sei, falar da novela. Aí eu não sei, eu não vejo novela. A sala pra mim ficou vazia, não tem. Aí eu digo que os netinhos tá aí pra um DVD e tal, mas de sofá pra mim não presta. Eu comprei o sofá depois, porque o sofá era só coisas mais velhas, rasgadas. Daí depois eu comprei o sofá e fui lá, mas porque vem gente, eu visito, as crianças têm que ter. Mas pra mim sentar lá assistir, não. Não gosto. Pra mim não presta. Lembra ele? Não, porque lembra que eu não tenho. Eu até tenho, ele morreu, eu pus foto assim de geladeira. Tem uma amiga que veio aí e fala, não acredito, mãe, que você tem uma coisa dessa. Ele morreu faz poucos dias, você tem uma foto dele em cima da geladeira. Não sei como que você consegue. Fala, pode tirar, pode esconder tudo, mas daqui você não tira. É? Então não faz diferença. E a roupa dele eu pegava, eu vestia, era como se ele estivesse ali comigo. Então não é aquela coisa de eu vou guardar porque não pode usar. Vou guardar, lembra? Não, lembrança não. Isso você não apaga, você não tira, você pode tirar tudo e jogar fora. Mas aquele dali não sai. E eu tenho foto pra todo lado. Depois você entra lá, você vê. Tem foto pode, dele. Pode filmar? Você pode. Quer mostrar? Pode. Tem a foto que ele era corredor. Tem a foto de um poste grande assim. Na primeira corrida que ele não tava, eu levei a foto lá para os meninos correr na frente com a foto. Falei, a última corrida dele. Aí tem a foto dele. E a Penha desmontou, né, Penha? Não. Ó, você vê, essa foto, desde que ele morreu, eu já tinha essa foto aqui. E eu coloquei aqui, não faz diferença. Eu venho limpo por causa do fogão, ele engordura, né? Eu limpo. Mas isso aí não é falar, vou olhar aqui, eu vou chorar, não. É a hora que eu fico feliz, que eu lembro desse semblante, né? Então, tem a foto, né? Agora. Aqui tá essa aqui é você? Não. É, que tá junto com ele. Não, essa aqui. Essa aqui é, a minha filha que fez. Ela tá diferente, engraçado. É. É. Acho que você tá maquiada, né? É, um pouquinho, é só um batom, mas é a luz que a menina tá começando a tirar foto, fotografar, e nós fomos lá fazer o teste pra ela. Aí a gente foi. Ela foi filmar a gente, então a gente era modelo dela. Sim. Aí ela que fez, ela que prendeu meu cabelo assim, mandou ir, ela que colocou o colar e tal, pra ficar assim, sabe? Você sabe que eu sempre acho mais bonita a pessoa natural? É. Quando arruma muito... Deixa eu abrir a janela aqui, pra ficar escuro, que eu nem vim pra cá, né? Aí gostou sua casa, não tem forro, né? É, ó, pra você ver, ele era atleta, ele era corredor. Ele era corredor mesmo? Era. Daí a primeira corrida daqui do bairro que ele não estava presente, eu mandei fazer essa foto. Aí eu dei pros meninos lá, falei assim, é a primeira corrida que ele não tá e vai ser a última que ele vai estar junto com vocês. Daí ele saiu, o rapaz foi na moto, com o cartaz assim, então ele foi a moto, vai na frente, puxando os corredores, ele foi na frente. Daí quando chegou ali embaixo, eles abriram o caminho pra ele chegar, né, e aplaudiram, o locutor lá falou, que aí as meninas lá deu pra ele o que era pra falar, mais ou menos, falou um monte, aí foi ficar choradeira todo mundo, né? Mas foi a última corrida dele, eu apresentei essa foto, aí ficou, tá até suja aqui, tá rasgando, mas todo mundo diz, não é a foto bonita, porque tá correndo, tá, né, assim, mas é a lembrança, né, o que ele gostava de fazer, né? Porque eles falam que quem tem problema de... quem corre não tem problema de coração. Falar isso não tem, o coração ele, tá ali, né? É, e tava acontece correndo. Com todo mundo, né? Qualquer um. Então, aí ficou aí. Era pra tirar, limpar, mas falar, vou guardar pra quê? Né? Vou fazer um rolinho e vou esconder. Fala, não, deixa aí, né? Isso daí é da vida. Então, uma coisa que não vai apagar mesmo, né? E a minha vida é isso aqui. É simples, então é solando tudo. Ô Amira, nós conversamos bastante hoje, hein? É, Arina. Arina! Acho que ela até já acostumou. Já. Nem fala. Arina. Ô Arina, você sabe que tem gente que me chama de Luiz. Muitas pessoas me chamam de Luiz. Ah, e eu também acostumei a dar. Mas você não é nada de Luiz. Não, eu não tenho Luiz no nome. Mas gente Luiz. Que manda bilhete escrito Luiz, é. Tem que adivinhar que é você. Não, mas eu já sei que sou eu. É engraçado. Deve ser a mesma coisa, por isso que tu chama de Amira, né? É. É que é diferente. Aí eu nem deixo, porque eu já falei. Os outros já vão saber, né? Ina, nós chamamos você de Ina, é. De Ina. É.
Muita gente ficou chamando eu de Ina porque era do tempo de criança, né? Uhum. E depois tem os que só ficavam naquele tempo e agora chama. Mas eu, como diz, nunca fiz falta de educação, que não é, que tem gente que fala, né? Ô, Arina, a gente tem que ir na casa da dona Terezinha agora. Não, você fica à vontade. Eu queria só ir pegar as plantas lá para não esquecer, né? Eu quero agradecer você, agradecer a Penha. Que a Penha é sempre responsável por me apresentar as pessoas aqui, né? Então, como diz, você conheceu eu agora, mas eu já sinto de casa, porque eu assisto bastante, né? A primeira vez que eu vi foi a primeira entrevista que você fez com a Penha. Aí esse meu genro que mora lá em Araraquara, ele viu e mostrou pra minha menina, aí ela falou pra mim, daí que eu fui ver, até então né, não conhecia. Daí ele foi investigar, né, o que você fazia, essas suas coisas, e esse meu genro, ele adora abelha, ele até a ideia dele, o estudo dele, era pra mexer com plantas, bichos, essas coisas. Mas como não tinha condição, eu precisava de um serviço, então ele trabalha na Embraer, é funcionário, funcionário da Embraer. Mas ele até aqui tinha, agora não tem mais, aquelas abelhinhas sem ferrão, aquela mandaçá, sabe? Ele tinha umas caixinhas aqui. Aí ele levou pra lá, pra casa da mãe dele, lá pra Cruz Vera. Mas ele disse que vai trazer de novo. Aí sempre vinha e mexia, então ele viu cedo, aí começou a pesquisar as coisas aqui, já gostava, né? Aí falava se tivesse as abelhinhas, né? E ele sabe muito, que pesquisa sobre elas, então ele fica mudando as coisas, né, das abelhas. Mas quando você viu os vídeos meus, você já quis, deu vontade de você contar a sua história, não? Não, essa história foi a Penny que falou assim, um dia vamos chamar, e que eu falei, porque como eu já conheço você e eu gosto de ver a história, né? Aí é gostoso, eu falo, nossa, que legal, né? É gostoso ver, porque eu sou daqui que eu criei a casa de barro, ver aquele amor e acabando, sabe? Sou do sistema antigo, sinto falta daquilo, daquelas aglomerações de ir numa casa do outro, né? Juntar pra fazer biscoito, rosca, eu era criança, né? Mas você tá lá naquela muvuca, aquela, né? Aglomeração, né? Que hoje não pode. Você tá cada um do seu quadrado agora. Então, eu gosto daquilo, então eu vi essas coisas. Ah, que digo assistir do seu Manuel lá, dentro do da tropa, do tropeiro. Né? Eu lembro que eu vi no Globo Rural, tá? Então, nossa, é apaixonante ver que, né, seu Manuel, que a dona, eu esqueci o nome dela, não é Maria, não, aquela da fibra de bananeira, também é São Bento, não é? É dona Maria Helena. É, isso, Helena. Daí eu assisti que lá, falei, nossa, eu vou fazer alguma coisa, mas daí eu não peguei, não, se tem umas bananeiras, não. Falei, uma hora eu vou ver se eu consigo fazer alguma coisa. Então eu gosto dessas coisas, né, do sistema antigo, né? Aí eu fico vendo sempre que eu posso, né? De dia você tá ocupado com as coisas. Chega à noite, às vezes, ó, tá acabando a bateria, não dá muito, né? Então, é pouco tempo. Então, um dia que dá certo, eu vejo. Antes de ontem que eu vi aquele do seu Gersone lá. Mas e falar, eu gosto, o tempo, né, a minha distração, né, eu gosto de música. Agora faz tempo que eu não vejo, que eu sei ficar fuçando no YouTube, mas pra ouvir música, né? Aí, vamos dizer isso, eu sou do sistema antigo. Olha aqui, ó, o outro é curioso, né? Esse aqui que era o bolo que você ia fazer pra nós? É, eu ia fazer pra mim. Ficou nos ingredientes. Eu vou adiantar aqui, porque eu imaginei, eu tô na força de chegar e começar lá, né? Eu achei falta de educação eu pegar e pôr lá, se chegar já tá pronto. Eu falar, mas eu nem ia querer ver mexer, falar, então deixa aqui. Não tem problema, a conversa foi boa, foi muito legal. Aí você faz uma receita. Eu falar, aproveito o forno aceso lá, eu não faço isso, mas... Esquecemos? Nós esquecemos? Não, o quê? De fazer o bolo, o que aconteceu, né? Não é porque a gente ficou lá, né? Ficou lá e... É. E a história acho que foi melhor que a receita, foi melhor, né? Que a receita. É, porque na verdade era pra aproveitar o tempo, o fogo lá e fazer, mas o calor do fogo tá lá, não perde, né? Mas aí se fizesse a tempo, tomava um café, né? Porque aí nem o café... Nem o café! Fiz, né? Porque a água quente tá lá, vou né? Lá, vou lá, Erika. Você não para de falar, se deixar não, você vai lá. Pode você ver. O que eu pedi para meu marido, em vez de armário, que você fazia prateleira. Ah, mas você sabe que eu adoro isso? Eu gosto de armário assim, é. Porque é uma coisa que você falar, eu tinha um armário, ele três tempos, fica de mancha, tudo. Isso aí, né? Não desmancha nunca. Não, esse aqui, aí você guarda tudo quanto é coisa, pau pro peso. Eu gosto, né? Daí ele falou que ele ia arrumar madeirinha, as coisas, ia fazer porta, aí ficou na história. Falei, não, põe uma cortina aqui, acabou. A cortina a gente tira e lava, eu né? Eu também gosto mais de aberto assim, fácil, é. Né? Mais fácil de abrir e pegar. Eu gosto desse. Até esqueci de apagar a luz, mas que tava usando. Nossa, a luz então, acesa lá mesmo. É, eu acendi porque tava meio escuro ainda, era cedo, né? Você vai botar o quê? Vou pôr aqui. Ah, esse zoom. Pode pôr, né? Ó, você vai levar um monte de muda junto, ó.
Tu vai levar um pé de couve, vai levar o boldo aqui, vai levar o almeirão e vai levar esse aqui, ó. O que é isso aqui? O que é isso aí, gente? Ah, será que é aquele... É um tipo de hortelã. Ah, é aquele hortelãzinho. Ainda vai levar, ó. Isso ainda vai levar isso aqui. Aumenta. Aí, ó. A sordinha. Isso é sorda? Isso. Ei, agora eu gostei a sorda. Você viu? Mas se bem que no meu carro não precisa, não tem luxo, não. Pode ficar até... barro, porque meu carro é meio... Nasce planta às vezes, né? Uhum. Daquele outro seu, nossa senhora. Nasce planta.